Companhia Fitung Galileia Unipessoal LDA hau halu instalação ba fiu eletricidade iha atauru. Técnico Rossi Companhia Fitung Galileia Zúlio Batista Hateten instalação fiu eletricidade se hau uluk iha suku maumeta ba suku belui o distância quilômetro lima. Tuir Zúlio Batista, orçamento nebe se gasto ba instalação no fio eletricidade e a suco rua refere a moto crihun atus hat dólares americano. Ang masabi ha hu ario na niya rimbalo, okay. Nasa vida lar na liga makilinia. Nebe ami buka atu responde luk la ida ba makilinia ne para ami ha ha hu da kilometro ida liu. Usine ba tuare pesa. Kona ba atu dada fio ai não sei se ia material balo que am se dá o lori mais a halo mobiliza mais né fio alguma bele full ainda tá ansa né mas ainda tem bele está lá fio então am se aí no halo mobilização fio né então para transporte mas agora será então parado então da am se serve halo comunicação de aclima com bele se kilometer hat racing ne ba belo iniana ami se he confirmação se parte de tel ho municipi to notícia ne fosai RTTL se da kalo confirmação ho autoridade municipio Atauru tamba ocupado ho serviço selo enquanto ter plano instalação ne se termina ia fulan zulho ne Rossi municipio Atauru Miguel de Jesus RTTL. Hai, telespectadores atau hedan informasi aktuais no faktuais kita lua inskreva. No hanehan butang notifikasang, hodifo komentari no fahetutan, bamedia seluruh.